Tô curioso, tô sendo aqui mais um vídeo pro canal. E hoje, rapaziada, vou trazer um react. Eu sei que vocês adoram react. E eu tô bastante tempo sem trazer um react aqui pra vocês. E hoje chegou o dia de vocês se deleitarem em um react aqui do P7. Tranquilo, rapaziada? Então, antes de começar o vídeo, já deixa seu like, se inscreve no canal se não for inscrito. Se chegou aqui agora de paraquedas nesse canal, conheça meus outros vídeos, tenho certeza que você vai adorar. Tranquilo, rapaziada? E é o seguinte, hoje eu vou reagir a um gringo, um jogador da Indonésia, mano. Você fala, P7, de onde que você achou um cara da Indonésia? É o seguinte, o GGzinho, provavelmente é inscrito aqui no canal, indicou pra mim reagir a esse cara. Eu dei uma olhada bem rápida e eu vi que o cara dá muita bala, então... E ele se intitula até o melhor do mundo, tá ligado? Tem um vídeo que o título dele é o melhor do mundo? Então, vamos ver se esse cara é diferenciado mesmo lá da Indonésia aqui pro Brasil. Tranquilo, rapaziada? Então, é o seguinte. Antes de começar o vídeo, a primeira coisa que tem que fazer, deixar o like. Não pode esquecer. Aí agora vai tocar a intro e a gente vai assistir o vídeo junto. Beleza? É nóis. Ó, rapaziada, o canal que a gente vai reagir é esse aqui, ó. Next7. Tá ligado? Ele é da Indonésia, tá vendo aqui, ó, Indonésia. Next7 tem 1000 inscritos, então, se você não conhece o canal dele, provavelmente eu acho que vocês não conheçam, entra aí, mano, dá uma moral que o canal dele é muito bom, vocês vão ver agora aqui, já é. O canal é esse aqui, ó. Tá ligado? Então, bora aqui pro primeiro vídeo, ó, tudo com copyright, então vocês vão ouvir outra música de fundo, já é? Então, bora. Só nos quer outra. Então pega. A gente vai assistir 4 vídeos dele. Vamos se deleitar aqui bastante tempo. Relaxa. Mano, ele usa umas músicas que, tipo... É muito difícil de você achar. Olha essa jogada, velho. Parece que tá chutado, viado. Olha isso, mano. Muito precisa a puxada que ele dá na cabecita, velho. Eu até esqueci o que eu tava falando, velho. Ah, ele usa umas músicas que não é muito de comum de highlight, tá ligado? Highlight geralmente são uns trapzinho, hip hop, tá ligado? E ele usa, tipo, umas músicas pop, tá ligado? Essa aqui, ó, nem sei que música é essa, mas é uma música bem popzinha mesmo, tá ligado? Mano, tem um vídeo aí que você... Provavelmente vocês vão ver, velho. Não sei, nem lembro se eu separei, tá ligado? Mano, mas ele dá uma bala de USP absurda, velho. Você é louco. Eu não sei, mano, se ele grava em... Em treino... Se ele grava em ranker, se é casual. Eu não sei ver isso, tá ligado? Mas tem alguns vídeos dele que o título é Screen Highlights, que é em treino, CW, tá ligado? Então, deve ser, né, mano? Em coisas mais difíceis do que o normal. Tipo, ele não tem muita edição, tá ligado? Highlight dele é bala atrás de bala, tá ligado? É tipo, a única coisa que se destaca mesmo é a bala. Olha essa puxada, velho. Mano, eu não consigo ver essas coisas, tá ligado? Eu acho que ele é iPad. Acho que a tela tá escada, tá ligado? Deve ser iPad. iPad é bom porque tem bastante espaço pra mover o dedo, né? Nunca joguei no iPad, mas imagino que seria assim. Bora, mais um aqui. Ó, Screen Highlights. Toma. Ó a mira, como é que é boa, velho. Você é louco. Justin Bieber. E a música é a música de Justin Bieber, velho. Granola. Cara, usa o nick de Justin Bieber, velho. Que viadagem. Mano, a sense dele... Mano, a memória muscular dele é muito boa, velho. Ele dá uma puxada, a menina fica caravadinha no local que ele queria, tá ligado?
Menor é muito bom, meu. Olha isso, velho. Já deu aquela... Mano, você é louco. O cara joga demais, velho. Ele dá uma puxada muito rápida e mira certinha, tá ligado? Dá pra ver que o cara não é cheater, tá ligado? Porque mesmo quando não tem inimigo, tá ligado? Ele puxa certinho no local, velho. Claro, não vou botar a mão no fogo, mas... Pelo menos eu acho, né? Agora... Que isso, meu brother. Olha isso, leque. Olha isso, velho. Mano, olha a velocidade disso, mano. Você é louco, velho. Essas foram as balas de USP que eu falei, velho. Pô, não acho que eu nunca fiz uma jogada dessa assim, não, velho. De USP. Menor diferenciadíssimo, rapaz. Isso aqui é em screen ainda, então é um moleque bom, tá ligado? Que ele tá jogando contra. Toma. Olha o stripzinho. Movimentação no mobile é bem melhor do que no emulador, né, velho? Dá pra dar um strip bem pouco, mas dá pra dar. E no de vocês aí? Dá pra dar? Fica a julgação aí pra vocês. Essa música que tá tocando. Eu não sei qual é o nome dessa música. Na real, nem sei se isso aqui é Justin Bieber, velho. Mas deve ser que tá com o nick Justin Bieber. Caraca, o menor joga demais, velho. Imagina jogar contra um moleque desse, velho. Olha isso. Tipo, trans, tipo assim, cravado no 60, tá ligado? Não tem nenhuma variação, velho. Tem muita coisa que o FPS me ferra muito, velho. Bolado com essa parada. É louco, velho. Menor é diferenciado mesmo. Papo 10, rapaziada. Ó, foram esses dois aqui primeiro, agora a gente vai assistir os que não tem copyright. Então agora vocês vão ouvir comigo a música aqui. Bora. Forgive Me, nome da music, eu acho. Pô, chega a pegar no ar, mano. Deu pena. What the fuck, bro? Mano, geralmente eu gosto de highlight mais editado, tá ligado? Mas esse aqui, vocês podem ver que a edição é bem básica, mano. Mas tá muito bom de ver, velho. Caralho, o cara joga demais, velho. Você é louco. E a mira dele é muito diferenciada, velho. O cara tem a mira muito, muito, muito rápida, viado. E a mana muscular dele é... Porra, é perfeita, né? Mano, ali, essas situações assim que o cara passa na janela, passa na coluna, pra mim é muito difícil de matar, velho. Cada movimentação do jogo ser ruim, tá ligado? Então isso atrapalha muito, muito lento. Que isso, jogador? Tá maluco. Good.
Rapaziada, vocês conhecem alguém do Brasil que tem uma mira dessa aí, velho? Nesse nível, velho? Conhecer me passa a visão, mano. Quem que vocês acham que bateria de frente com um cara desse? Claro que eu posso estar errado também, né? Que eu tô vendo um highlight, mas... Pelo que me parece, o cara joga muito, velho. Mano, olha a fotinha dos inimigos, velho. Foto do K-pop, eu acho, velho. Vergonha ali. Indonésia fica pra Ásia, velho. Indonésia. Acho que fica, né, velho? Indonésia pra Ásia. Deve estar jogando contra os coreaninhos da vida, esse pá. Olha lá. Um monte de letrinha de doido, tá ligado? Next 7. Eu adoro ver uma tap. Olha, viado. Caraca, é muito velocimento, viado. Você é louco. Mano, sinceramente, é um dos melhores jogadores que eu já vi em questão de tela, tá ligado? A tela dele é muito bonita de se ver, né? Eu já vi algumas telas absurdas, tá ligado? Essa é uma delas. Aí, ô, Next 7. Quer entrar pra Sexy Team, viado? Tamo com uma vaga aí, hein? Ele joga lagado, provavelmente ele joga em algum servidor que não favorece tanto. Tem algumas mortes que ele faz, tá ligado? Tem um delay da desgraça. Caraca, que puxada foi essa, patrão? Mano, é o seguinte, como o vídeo tá ficando grande, eu vou dar minhas considerações finais aqui, mano. Velho, eu nunca não, na real. Já vi algumas telas nesse nível aí, tá ligado? Tipo, absurda. Eu não sei dizer, né, quem é o melhor, mas eu acho que esse cara tá entre os melhores, pelo menos, velho. Individualmente, tá ligado, velho? O cara joga demais, velho. A tela dele é muito bonita, velho. Eu quero que vocês deixem aí a opinião de vocês no comentário, tá ligado? Que é muito importante pra ter essa interação, tá ligado? Next 7, mano. Eu não sei se vocês conhecem, tem 1000 inscritos, pelo jeito a maioria de vocês não conhecem, tá ligado? E, mano, vale a atenção de vocês, tá ligado? Entra no canal dele. Mano, bora fazer o seguinte, entra no canal dele, escreve Vim pelo P7. Ele não vai entender nada, mas ele vai ficar tipo, cara, que é isso, velho? Será que ele vai pesquisar? Fala, Vim pelo P7 God. Ver se ele pesquisa, já é, rapaziada? E é o seguinte, mano, se vocês tiverem alguém bom aí pra eu reagir, deixa nos comentários aí que eu vou dar uma olhada. Principalmente brasileiro, mano, que eu tenho bastante gringo aqui pra reagir, mas acabou os brasileiros bom, pelo menos. O pessoal não tem me mandado mais, tranquilo, rapaziada? É nóis. Deixa seu like, se inscreve no canal, até a próxima. Amanhã tem mais vídeo novo e é nóis, valeu.